pessoal, olha só aí como é que fica a tábua. Fica perfeito, tá? Montei essa aqui também mais larga, tá? Um processo rápido, fácil. Usando esse jig aqui, ó. O pessoal me pergunta muito onde compra esse jig, tá? Eu vou deixar o link na descrição, tá? Pra quem quiser dar uma olhada. Então agora aqui, pessoal, só cortar aqui as peças na medida e montar o projeto, tá? Bem prático, fácil e rápido, tá? O projeto hoje é um projeto pequeno, mas que você consegue vender aí fácil. Pessoal, agora aqui para começar a fazer os cortes, vamos gastar duas dessa de 29 comprimento, 17 de largura por 2 centímetros. Então vamos começar marcando aqui, ó, 13.8. Pessoal, vamos aqui para a próxima marcação. Aqui vai ficar 4,5 para cada lado. Essa parte aqui vai sair, tá? Pessoal, vamos medir aqui agora 10 centímetros e aqui 7 centímetros. Pessoal, agora vamos usar esse círculo aqui, ó. Tá com um diâmetro de 9,5 centímetros aqui, tá? Aqui já tá no centro, tá? Das duas madeiras. Agora é só tirar essa parte aqui, tá? Fazer o corte aqui e transferir esse corte para outra peça. Eu vou usar aqui, pessoal, tico-tico de bancada, dá para fazer esse corte aqui dentro, aqui, tá? Mas pode ser feito aí com a tico-tico manual. Pessoal, agora vamos colocar essa tábua aqui, ó. Ela tem 25 por 16, 2 de espessura, tá? Vou colocar ela aqui acima do risco, vou usar cola instantânea. Isso aqui agiliza, tá, pessoal? Muito bom isso aqui. Aqui, pessoal, ficou 4 centímetros para cada lado, tá? Para fazer a lateral aqui, ó, vamos usar aqui, ó, duas dessas de 16 centímetros de comprimento, 3 de largura, espessura 2, tá? Usar cola instantânea novamente. Só para fazer aqui agora, vamos usar aqui, ó, duas peças dessa de 20 centímetros, 6,5 de largura, 1.4.
pessoal, então aqui ficou pronta essa parte, tá? Colou com essa cola aqui, ó. Não solta mais, tá? Não precisa pôr mais nada aqui, nenhum parafuso, nada. Então agora vamos fazer o telhado. Parte final aqui. Pessoal, deixei para fazer o telhado por último, para não passar isso aqui para vocês. Como é que eu faço aqui nesse caso, ó? Primeiro aqui, ó. Eu vou deixar aqui, ó, 5 centímetros para baixo de beiral. E aqui em cima tá dando 17 centímetros, tá? Então essa peça vai ter 17 centímetros. Pessoal, então aí feito o corte, tá? Tá os 17 aqui. Ela tem 25,7 de comprimento por 2, tá? E aqui, ó, vai ficar aqui de beiral aqui, ó, 3 centímetros para cada lado, tá bom? Só para fazer o outro lado aqui, ó, deixa 5 centímetros aqui de novo. E aqui em cima, então, deu 19. Então essa peça vai ficar com 19, tá? É um jeito aí simples e fácil de estar fazendo isso aqui. Pessoal, então para estar melhorando a estética da peça, vou colocar esse triângulo aqui, ó. Ele tem 10,3 aqui de comprimento, tá? Vou usar aqui novamente a cola instantânea para facilitar a nossa vida aí, tá bom? Pessoal, para estar selando a casinha aqui agora, eu vou usar aqui a Smart Resina e também vai impermeabilizar. Esse produto é um produto 5 em 1. Vou passar uma demão dela aqui, dar uma lixada e depois aplicar o verniz. Pessoal, então aqui já foi aplicada a Smart Resina, tá? Já selou a madeira. Essa madeira aqui é uma madeira de pinos. Isso aqui chupa demais o verniz, tá? Então agora vamos aplicar esse verniz aqui, ó. A base água, que é o verniz PU70, tá? Verniz prático de usar, fácil. Gasta pouco aqui no caso, que uma demão tá bom, tá? Já foi permeabilizado aqui, selado. Então no máximo aqui uma mão já vai dar um resultado satisfatório, tá? Pessoal, então esse aqui é o resultado final do comedouro, tá? Uma peça simples de fazer. Lembrando que você pode fazer com tábua de pinos, comprar uma tábua de pinos e fazer esse projeto aqui, tá? Uma peça para você já sair ganhando dinheiro ou fazer para você mesmo. É simples, rápido de fazer, tá? E você que chegou até aqui, se gostou do vídeo,
deixa o like aí, comenta, compartilha aí com os amigos que gostam desse tipo de trabalho também. Tá bom, galera? E só lembrando aí, pessoal, que os produtos que eu usei, o link vai estar na descrição. E agora uma nova novidade aí, tá? Você já vai ganhar 5% direto no carrinho, tá? E usando o cupom de desconto que é o PP05, você ganha mais 5%. Valeu, galera? Então, um forte abraço. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo.